Hoje, nesse sábado, né? Sábado à tarde, nós fizemos um trabalho voltado para a posse de bola e saída de jogo com pressão no zagueiro, né? Na segunda parte, novamente, focamos na posse de bola num campo mais num campo maior, com as dimensões maiores, e enfrentamento com o goleiro. Na outra parte também fizemos o enfrentamento atacantes, com zagueiros e com goleiro, para que chegue no jogo o pessoal já encare esse trabalho aí, que às vezes pensa que é fácil, que a gente trabalhar, fazer esse trabalho no jogo e chegar na hora do um goleiro um contra um se torna fácil, mas tem que ser treinado, e isso que está fazendo já, né? É nosso segundo treino com bola, trabalhando muito a posse de bola para que a gente chegar nos jogos, tenha uma boa posse de bola, que é muito importante hoje no futebol.